eu tiver um monte de moeda de R$1, eu posso comprar um carro, eu posso viajar, eu posso me divertir. Se eu tiver... A gente pode falar? Pode. Pronto. Aí se eu tiver 1 bilhão de moedas de R$1, eu posso comprar iates, eu posso comprar muita coisa, certo? Uma mansão. Algumas pessoas, elas podem se aproximar de mim, dizendo que são minhas amigas. Eu tenho dinheiro. A famosa interesseira. Alerta. Então, só que é o seguinte, eu posso ter milhões de moedas, eu posso ter muito dinheiro, mas o dinheiro não compra tudo. O dinheiro não vai comprar a esperança, o dinheiro não vai comprar os meus sonhos, o dinheiro não vai comprar a minha honra, certo? E o dinheiro não vai comprar, principalmente, uma coisa que a gente tem de graça. Vocês sabem o que é? A boa ação de um escoteiro, que nós fazemos de graça diariamente. Todo escoteiro tem que fazer uma boa ação. Então, o dinheiro não compra a boa ação de um escoteiro. Muita paz, muita saúde, sempre alerta, melhor possível e servir. Obrigada. Filmando os componentes. Olha ele que funciona ali, ó. Daqui a pouco ele cai pra trás. Ô, chefe, aí é demais, chefe. Eu sei. Tá filmando. Apolo, pá, pá, pá. Apolo, pá, pá, pá. Apolo, pá, pá, pá. Apolo, pá, pá, pá. Pá, pá, pá. Diz aí. É porque tá filmando. Tá filmando. A única coisa que tem aqui de imagem. Tudo bem? Levanta a cabeça, Osmilton. Levanta a cabeça, Osmilton. Não é pra Osmilton. Ei, coloca a lanterna aqui. Ei, Asra. Levanta a mão. Dá ideia, compadre? Gordinho. É o Deus da beleza e o Deus da música. É um macho só. Ele odiava o Deus Cupido. Podem sim, podem até assassiná-lo. Então, gente, o Deus Apolo, ele se achava superior ao Deus Cupido e achava que as flechas dele as flechas do Deus Apolo eram melhores do que as do Deus Cupido e que o Deus Cupido, ele não podia atingir ele. Ao Deus Cupido atingiu ele com a flecha e ele se apaixonou por Daphne. Só que o Cupido atingiu Daphne com a flecha que repudiava o amor dele. Com isso, o Deus Cupido correu tanto atrás de Daphne que Daphne ela não aguentou e pediu a sua mãe para que ela transformasse em outra coisa, para que ele não corresse mais atrás dela. Apolo! Hoje, dia 29 de abril de 2017,
Aqui é o fogo do conselho do Acampa Bag 2017 aqui em Aldeia. Os Milton e Tabata aqui também estão presentes.